كبر اللي تشوف أول دقيسة يبلا لي أول دقيسة أول دقيسة له تقندل منامي بلا أول دقيسة تقندل إيه فنت يون شش بنات بلا أي تاجيني We lucky we saw something man. E aí galerinha, esse bicho estranho e curioso que vocês estão vendo aí chama-se Oripteropus afer, mais conhecido como aardvark. E ainda outros nomes como o Jimbo, Porco Formigueiro e Porco da Terra. E ele se distribui por todas as planícies e savanas do sul da África. Apesar do nome Porco da Terra, esse animal não tem nada a ver com porco. Na verdade, esse mamífero pertence à ordem Tubulidentata, cujo único representante é justamente ele. Esse animal tem comportamento parecido com dois animais que já conhecemos, como se fosse uma fusão de dois animais em um só, que seria o tatu, porque ele tem aquelas patas com unhas enormes, onde ele pode realmente cavar e fazer tocas para se abrigar. E o outro animal seria o tamanduá, pois esse bicho se alimenta de formigas e cupins e tem aquela língua extensa para poder enfiar dentro do formigueiro. O bicho tem hábitos noturnos, saindo para se alimentar somente à noite, onde percorre aí por volta de 10 a 30 quilômetros, andando zigue-zagueando, né, em busca de comida, de formigas, de cupins, insetos e até roedores. Esses animais, quando se sentem ameaçados, quando estão longe de suas tocas, para fugir de predadores, esse bicho pode cavar um enorme buraco em apenas 60 segundos, galera. É incrível como esse bicho cava rápido, tá? E o peso do porco da terra é tipicamente entre 60 a 80 quilos. E o seu comprimento vai de 1,5 m a 1,30 m, podendo chegar a incríveis 2,2 metros se for calculado com sua cauda. E aí, galera, o que é que vocês acharam do aardvark? Esse animal que parece ser uma mistura de um tatu com um tamanduá. O que é que vocês acharam? Comenta aqui abaixo que eu irei ler todos os comentários. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar teu like e tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu!